sou a Mônica Rochel, fonoaudióloga do projeto Iluminando Vidas da Associação Comunitária Monte Azul. Vocês estão bem? Muitas pessoas estão em casa nesse momento. Não saem, não vão a festas, não vão a shopping. Estão só trabalhando em casa, assistindo televisão, olhando o celular. E essas pessoas estão ficando nervosas, estão ficando ansiosas, como vocês. E acontece que agora aparece uma tensão também, uma rigidez. E essa rigidez, essa tensão, geralmente aparece aqui na bochecha, aqui nessa parte aqui, desses músculos do rosto. É por que acontece isso? As pessoas ficam com a boca travada, uma força que elas fazem. E isso pode ocasionar dor de cabeça, dor no ouvido, dor nas bochechas e problema para mastigar. Um dente encosta no outro e faz força, é a tensão. Essa tensão ocasiona todas essas dores, isso de dia. De noite também acontece essa pressão. E um dente raspa no outro. Faz um barulho que quem dorme não percebe, mas quem está do lado percebe. Isso os dentistas e os fonoaudiólogos chamam de bruxismo. É um problema para quem tem, mas existe um atenuante. E agora quem vai mostrar é a doutora Marileia. Olá, sou a doutora Marileia, dentista do projeto FUNCAD, equipe Iluminando Vidas, no Jardim Horizonte Azul. Para completar a fala da Mônica, vou trazer para vocês 6 dicas que ajudam a controlar o bruxismo. Primeiro, mastigar alimentos duros antes de dormir. Você pode comer uma maçã ou uma cenoura. 2. Evite mascar chicletes, roer unhas ou outros objetos. 3. Não coloque o celular ao lado do travesseiro. O celular não vai para a cama. 4. Faça atividade física prazerosa. Atividade física ajuda a relaxar e desacelera pensamentos e preocupações. 5. Evite bebidas que contêm cafeína, como chás, cafés e refrigerante. 6. Calor quente. Você vai umedecer uma toalha em água quente e colocar na face por alguns minutos. O calor quente ajuda a relaxar a musculatura. Essas são algumas sugestões que podem ajudar a relaxar a musculatura da face e, consequentemente, melhorar o bruxismo. Tchau, até breve!